Valeu, Raí! Raí, o carro morimbona aí, botando quente no gás. Eita! A vaca não pisando foi o zagueiro ali agora, não disse que... Ah, a Evinha pegou uns espinhos, olha. Tira os espinhos da égua, gente. Tira os espinhos da égua, vá. Cuidado. Vá. A caída foi grande, foi demais. Aí pegou uns espinhos na égua. Pronto. A égua tá no ponto agora. Alisson CD. É isso aí, rapaziada. Essa foi a brincadeira de hoje aqui no Campo Sítio Novo. A vaqueirão aqui apostando no gado. Obrigado a toda a rapaziada que apareceu aqui. Vem aqui divertir aqui no Campo Sítio Novo para vocês todos acompanhar o canal Rota do Vaqueiro. Né? E obrigado e até a próxima semana com vídeo de mais apostas aí. Enquanto lá a gente vai treinando no gado e mostrando algum conteúdo para vocês, tá certo? Valeu, obrigado, viu? Meu pai, sem nada, esse é um homem, viu?